Tudo bem? Tudo mal? Isso é o que estamos esperando, amigo meu televidente. Que tal? Eu sou brasileiro e neste momento estamos orando por você. Amigo meu, você está perguntado, por que sempre eu? Por que eu? Por que eu? Por que eu? Por que eu tenho problemas com minha pareja? Por que eu tenho problemas com minha mulher? Por que eu tenho problemas com meu esposo? E eu lhe vou dizer uma coisa, você sabe por quê? Porque ele tem outro amigo meu. Então é por isso que venho eu a dar-lhe um produto revolucionário para que vós tenhais sempre o que quereis, amigo meu. E isto se chama La Pedra de la Marre. Esta é a Pedra de la Marre, que você o que vai fazer é agarrar esta pedra. Você agarra a borona, se las echa do fresco, você la agarra, la echa em fresco de cacau, chia, tamarindo, cebada, pinolí, horchata, mas não é uma venta de fresco, sino que você la echa aí, ele se la toma e nesse mesmo momento você vai quedar amarrado a vós. Então, o que tenéis que fazer é chamar 1-800, isto é um assalto. Chamar 1-800, isto é um assalto. Imediatamente, amigo meu, você vai ter a solução em suas mãos. Temos uma chamada aqui em brasileiro. Hello! Hello! Que tal, amigo? Qual é o seu nome? Agapito Dia. Agapito. Mire, te vi que minha mulher me enganava com outro homem e não levantou e se foi a viver com ele. Y entonces yo le di la piedra del amarre y ahora vivimos felices. Vivimos ella, el marido de ella y yo, y estamos felices. Y gracias a la piedra del amarre y gracias a su consejo, maestro. ¿Veis? ¿Veis? Una persona satisfecha por esto que es la Pedra del Mar de brasileño. Usted puede hacerlo también. 1-800, llame. 1-800, esto es un asalto. Mire. ¿Cuánto me va a pagar por haber dicho lo que me dijo que dijera? Mire que lo dije al pie de la letra como usted me dijo. No me vaya a salir con esos remedios que eso no... ¿Veis, amigo mío? Una llamada equivocada por la competencia, que esos son los que roban de verdad. Esto no es un robo, amigo mío. Me vas a quitar toda la plata. ¡Andáis a la verga, san puta tu culo! Dile gracias a Dios que no ando en machete yo. 2 horas ahí metido y yo le dije, puchica, ladrón, espérame, a que sea, espérate, te voy a agarrar.